foi ontem o aniversário da fera Reinan, o ala amador aí do SESI Franca Basquetebol, que inclusive é natural da cidade de Araraquara, jovem talento aí, tá aqui em Franca desde os seus 15 anos, completando mais um ano de vida. Parabéns ao Reinan, muito sucesso a ele, felicidades para ele e para toda a família, que aí, ó, jogador de sub-20 do SESI Franca e também da seleção de basquetebol nacional masculina sub-20, Reinan, nosso ala amador, portanto, fazendo mais um ano de vida. Felicidades e muitos parabéns a essa fera. E amanhã a gente vai trazer as novidades sobre esse jogão, daqui a pouquinho, 8 horas da noite, começando então SESI Franca Basquetebol contra o Basquete Cearense, lá no Ceará, em Fortaleza.